Gente, eu voltei, mas não sei se vai ficar. Deu uma pane no meu telefone, ele preteou, ele bloqueou, ele não quis voltar de forma nenhuma. Tá? Se vocês puderem chamando aí o pessoal de volta. Vamos ver se vai ficar. Eu vou enchendo o passarinho aqui. Senão, eu vou deixar salvo, tá? Eu não sei, nunca tinha acontecido isso comigo. Simplesmente o telefone preteou, tem bateria, tá ligado, inclusive na tomada. Acho que meu telefone tá pedindo socorro. Mamãe pra outra. Oi, Darlene. Ai, gente, que. Ah, que nojo. Além de estar travando, eu espero que o telefone segure e não fale mais muito, né? Tomara que o telefone consiga ficar aí pra gente terminar a nossa peça, né? Tá? Eu disse a minha internet hoje tá. Nunca tinha acontecido isso, gente. Tá muito maluco hoje, tá? Tá bem sinistro, tá? Aí vai passar, vai passar. Tá, se não, agora, se por acaso cair de novo, eu não consigo voltar, gente. Vou mesmo ali terminar a peça com você, tá? Não terminar antes, tá? Vocês estão vendo, tá bem travado, né? Obrigada, Aline, obrigada. Tá, eu não vou terminar a peça sem vocês, tá, gente? Se não der, eu volto amanhã, tá? Obrigada, Sandra. Ó, já vou terminar de costurar o passarinho. Vamos ver se a gente consegue segurar, tá? Isso aí, gente. Sejam todas bem-vindas. Poder fazer grupo, dividir, né, nossos conhecimentos, dividir essas coisas, compartilhar as aulas que a gente gosta, os modos que a gente gosta, gratuitos, tá? Ó, vou encerrar aqui o meu passarinho. Ai, ó, eu vou contar pra vocês que eu comecei até a tremer. Eu pensei, gente, o que que aconteceu? Meu telefone parou, parou tudo, meu Deus do céu. Tá, enchi meu passarinho, tá? Até vou ligar aqui, vou ter que tomar um gole de água que até me deu um nervosismo agora. Ficou gravado, Ana. Pois é, eu até achei estranho. Graças a Deus ficou gravado. Depois eu vou salvar direitinho. Pois é, Caroline, eu não tô entendendo. Não sei se eu saio e entro de novo. Vamos ver se para de travar, gente. Não tá travando. Ainda tá travando, né? Deixa eu fechar aqui as janelas do meu note. Parou de travar. Acho que vai parar. Senhor, segura o telefone que tá quase no fim, tá? Aqui eu faço assim, gente. Eu boto duplo, tá? Minha linha. Pra dar uma fundadinha no olhinho do meu passarinho, tá? Tomara que segure sem travar aí, gente. E que o meu telefone não bloqueie de novo, tá? Eu sei, telefone que tá vovô. Eu sei que eu preciso de outro telefone. Telefone, mas não tá dando ainda, gente. Essa pandemia aí. Nossa, o telefone acho que subiu de preço, né? Eita. Deu por aqui mesmo. Pegou duplo ali. Vamos ver se parou de travar. Não tá subindo comentário. Não sei se não tá travando ainda. Se de novo, gente, tá? E volto amanhã no mesmo horário. Obrigada, Aline. Ó, eu mais ou menos tá travando, ó. Mais ou menos onde eu quero meu olhinho. Tá travando demais. Vamos ver. Eu só faço um afundamento aqui, que é onde eu vou botar o meu olhinho, tá? Só faz um vai e vem aqui pra afundar. Obrigada, gente. Obrigada. Quem foi me seguir no Instagram, eu vou ali seguir depois, tá? Eu sigo vocês de volta depois. Como eu sempre digo, uma mão lava a outra, né? Todo mundo se ajudando, todo mundo ganha seguidor. Tá? Aqui agora, eu liguei minha cola quente, liguei. Ai, fiquei tão nervosa. Gente. Pensa numa pessoa que tá funcionando, gente? Alguém pode me avisar se tá funcionando, se tá travando? Que tá travado. Eu vou fazer, de repente ela fica salva melhor depois. Aqui a gente vai colar um olhinho, tá? Eu vou colar uma. Não é bem uma meia pérola, mas eu tava sem meia pérola pequenininha.
tá? Ela é meio sextavadinha. Eu vou colar onde eu deixei o buraquinho. Aqui eu colo com a T6000, tá? Será que vai parar de travar? Eu boto um pinguinho da T6000 no buraquinho lá e prendo a minha pelazinha, tá? Quem chama os amigos de volta pra voltar? Aí, Ivete, eu vou mandar abraço. Vamos ver até onde vai. Oi, Ivete, bloqueou meu telefone. Ele surtou, ele parou, ele ficou preto. Eu digo, ah, meu Deus. Olhinho, tá? Aí agora a gente vai posicionar a asinha aqui, ó. Vai colar com cola quente. A asinha. Bota um pinguinho de cola quente aqui na bordinha. E posiciona a minha asinha, tá? Ó. Tá travando, né, gente? A minha internet hoje me decepcionou. Me deixou triste. Ó. Esse aqui eu vou dar um detalhezinho, gente. Eu pensei em colocar uma pérola, uma meia pérola. Eu quero a sugestão de vocês. Eu ponho essa pérola aqui. Ó. A branquinha ou a rosadinha? Vou mostrar aqui pra vocês verem. Não vou nem mexer no telefone. Oxi! Vou botar a minha rosinha aqui mesmo, depois vocês olham, porque ele vai travar demais. Obrigada, Ivete, obrigada. Ai, que triste, gente. A gente fica tão triste, sabe? A gente prepara a internet com a gente. Ô, internet braba. Opa! Sabe, é triste pra gente artesã que tá fazendo aqui. Aí, eu tentei entrar, gente. Você acredita que eu fui ali na minha página, tentei entrar pelo Note, mas o Note é cheio dos esquemas. Não dá pra fazer live pelo Note, não. É tudo travado. Eu ia usar a câmera do Note mesmo, porque o celular tava bloqueando. Ó, tá? Agora nós vamos botar uma bochechinha nele. Como eu uso meu blush até tá no fim, tá? Só venho aqui, ó, e dou umas batidinhas pra dar uma leve bochechinha no meu passarinho. De leve mesmo, tá, gente? Ó, tá? De leve um blushzinho. Agora eu tô com as minhas partes todas prontas, tá? Eu tô com o telhadinho, ó, tá? Tô com o meu galho, tô com a minha plaquinha. A minha mesa bem bagunçadinha, vocês nem fazem noção do tamanho que tá. Tô cuidando pra não sacudir a mesa, pra não desconectar o telefone e o meu passarinho, né? Agora, o que eu vou fazer? Agora eu vou colocar esse enfeite aqui na borda do meu passarinho. Tá? Então, primeiro eu vou mostrar pra vocês como que a gente pode fazer flor. A gente tem duas opções, tá? Três. A gente pode comprar pronto, tá? Os recortes prontos. Ou a gente faz um círculo e corta assim em zigue-zague, ó, o nosso círculo. Vai fazendo ondinhas assim. Ó, vai fazendo ondinhas, tá vendo? E faz toda a volta do teu círculo com ondinhas. Filomena não come, Filomena. Comendo a cama, gente. Aí vem aqui, ó, entra aqui nessa parte e segue fazendo ondinhas, tá? Essa pode ser uma das florzinhas. Vai ficar uma espiral. Ó, vai até o meio. E fica uma espiral, tá? Ou a gente pode pegar a tesoura de escalope, tá? E vai fazer a mesma coisa, corta com a escalope, ó, a escalope é essa que faz essa voltinha arredondada, tá? Ó, corta com a escalope e vai fazendo espiral. Só isso, ó, só vai cortando em espiral. São dois modelos de florzinha que dá pra fazer, tá? E aí a gente enrola. Que bom que voltaram, gente. Fico, ai, obrigada, gratidão do meu coração por vocês estarem aqui de volta, tá? Muito obrigada mesmo. A gente enrola nas florzinhas. Eu já deixei as florzinhas todas prontas, tá, gente? Só vem aqui no fundinho, passa uma colinha fecha aqui, tá? Ó, essa é a florzinha do escalope. E aqui eu vou fazer a das ondinhas. A florzinha, como eu sempre falo nas minhas lives, a flor, ela não tem as pétalas todas iguais.
Não tem problema que uma peça fique um pouquinho maior, a outra não, né? Claro que se a gente compra dos recortes a laser, eles são perfeitinhos, né, gente? Eles vão ter as florzinhas bem certinhas. Mas aqui não tem necessidade. Ó, essa é a do recorte e essa é a florzinha da escalope, tá? Eu vou só botar de frente pra mim aqui pra ter mais ou menos uma ideia, tá? Aí a gente vai posicionar primeiro aqui, a gente vai posicionar uma florzinha. Como eu fiz meu passarinho lilás, eu vou botar uma florzinha lilás aqui, tá? Vou pegar as folhinhas. Também vou pegar as folhinhas de recorte, tá? Agora quase que a Profilina derrubou a caixinha de folhinhas, tá? Vocês peguem as cores que vocês quiserem, tá? Eu vou pegar essas duas aqui. Vou posicionar minha folhinha ali pra colar. Ai, Ana, obrigada. Obrigada, tô bem feliz mesmo, gente, porque, poxa vida, sacanagem, né? Essas internet da vida. Ah, deixa a gente tão triste. Mas passa, tudo passa. Tudo passa, né? Tudo passa. Ó, tá? E vou botar a minha cordinha aqui. Como eu faço a minha cordinha? Eu peguei um fiozinho de encerado, tá? Um fiozinho encerado, assim, ó. Ai, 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 bati no meu fio. Deixa eu dar uma olhada lá se tá carregando. Pera aí, gente. Tá carregando? Tá tranquilo? Ó, pega um pedacinho de fio e faz uma voltinha, tá? Sim. E vem aqui no meio com um pedacinho do feltro que você usou, tá? Pedacinho do feltro que você usou. E vai colar aqui com cola quente. Já mostro pra vocês como é que vai ficar. Tô tentando fazer mais rápido pra não ter perigo de ficar sem telefone ou ela cair. Ó, tá? Ali, certo? E bota de ladinho. Agora a gente vai posicionar aqui no nosso galho as nossas flores, tá? Aí agora eu vou usar várias flores, todas de recortes, ó. Várias flores, tá? Que eu peguei. E você vai posicionar quantas flores você quiser, tá? Tem dois tons de folha, posiciona as suas folhas. Só tem que lembrar de uma coisa, que o peso dessas flores, eles vão interferir depois pra gente montar a nossa pecinha, tá? Como eu montei a primeira e vi que ela pendia mais para um lado que para o outro, eu vou botar um pouquinho mais aqui de flor para dar um pouquinho a mais de peso. Já mostro para vocês aí. Vou botar mais uma folhinha verde. A parte de montar é muito gostoso, né, gente? Porque a gente vai usando da gente ali e vai montando. Nem precisava dessa. Vou deixar essa pro lado de cá. Ó, tá? Vai só montando o teu galinho com as folhinhas que tu quer. Depois, se tu quiser botar mais, tu pode botar mais, né? Isso vai bem ao cargo de vocês. Vou ver mais ou menos aonde vai meu passarinho. Vou botar ele um pouquinho mais pro meio. Olha, gente, quando eu fiz isso aqui, eu posicionei ele mais pro cantinho aqui, estão vendo? Tá? Só que daí o que acontecia? Me dava um contrapeso e isso aqui baixava assim. E eu disse, meu Deus, e agora como é que eu vou fazer? Então, eu vou posicionar ele aqui um pouquinho mais no meio. Tá? Vou vir com ele aqui um pouquinho mais no meio. Já vou colocar ele aqui sentadinho. Ó. Tá? E vou segurar um pouquinho. Ai, Rê, obrigada. Rê, caiu, deu susto. Tá vendo, Rê? Foi que eu te disse os detalhes. Macaca velha fazendo live. Isso não tinha acontecido comigo ainda, gente. Do meu telefone pretear, escurecer, né? Sumir. Sendo que ele tá ligando, não abria, né? Travando, hoje tá travando bastante. Agora vamos botar uma folhinha aqui no pezinho dele, próxima a ele aqui, ó. Uma folhinha e uma flor, tá? Vou botar uma de cada cor pra dar o contraste. E vou botar aqui na barriguinha dele uma flor branca. Agora eu vou colocar flores aqui no galho também aleatoriamente, tá? A gente não tem uma posição, não tem uma ordem de cor, não tem nada, tá? A gente faz o que a gente tem com vontade de fazer. Como é do gosto de cada um de vocês.
Vou colar aqui. Cuidado, né? A gente cola quente, dói, machuca, né? Quero botar uma branquinha aqui junto. Aí, cadê a minha massa? Que você vai colocar quantas flores você quiser, tá? Quantas tiver a fim. Eu não vou botar tantas aqui, quanto eu botei na outra peça. Mas você vai botar quantas você quiser, né? Quanto for do seu agrado. É, Regina, pelo menos consegui voltar, isso mesmo, verdade. Podia nem ter conseguido voltar, né, gente? Mas voltou. Falta mais uma. Acho que é essa aqui. Nós... Uf. Aqui. Tá vendo? Vai botar quantas quiser. Se vocês verem, vocês já vão ver que esse lado tá bem mais pesado, tá? Filomena, para de destruir, minha filha. Tá? Ó. Agora é que vem o segredinho, gente. A parte que me deixou mais nervosa. Eu deixei aqui a florzinha para botar aqui, deixei pouco ainda. Devia ter deixado mais uma. Vou fazer mais uma ligeirinha. Vou fazer mais uma florzinha para botar ali. Tá? Deixa eu pegar os meus recortes aqui. Deixa eu ver, eu tenho uma branquinha e uma rosa. Então, vamos pegar uma lilazinha aqui. Filho! Filho, meu amor! A gente vai ter que tirar a Filomena daqui, gente. Ela tá comendo. Obrigada, Sossô! Oi, Dulcineia, você voltou? Eu fui, voltei, Dulcineia! Caiu tudo hoje aqui, deu uma loucura. Hector! Meu filho, por favor, chama a Filó, dá um biscoito pra ela lá e tira ela daqui que ela tá destruindo a cama dela. Vai lá, Filó, pegar um cocoito. Ela é doente por biscoito, a minha cadela, gente. E fecha a porta aqui pra não deixar ela passar. Ela adora um biscoito. Filomena, arrasando aqui do cinema, fazendo fiasco. Destruindo o meu ateliê. E meu filho também. Ambos estão destruindo, ó, tá? Vou botar uma florzinha aqui, ó. Calma ali. Calma. Você voltou. Calma. Ah, deve ser, né? Deveria ter sido isso mesmo. Verdade. Deixa eu ver aqui. Eu vou botar uma branquinha aqui. Nossa, eu me assustei do Siné de uma forma. Chegou a me dar um frio na barriga. Pensei, pronto, agora estragou meu celular. Agora foi sem internet. O que que aconteceu? Mas tá aí, tô de volta. Ah, estamos aqui, vamos terminar nossa peça. Se Deus quiser e a internet permitir. Nossa Senhora da internet, segura aí, né? Vamos botar aqui, ó. Vou botar três florzinhas. Uma branca. Uma rosa e uma lilás. Aqui também vocês vão posicionar como vocês gostam, tá? Faltou uma folhinha. Ó, vou mostrar. Ó, tá? Posiciona aqui, posiciona ali, quantas vocês quiserem, a florzinha que vocês quiserem. Agora a gente vai passar a nossa cordinha. A nossa cordinha, ela é com fio encerado também, tá? Eu não medi, não tenho uma medida, a gente vai ter que fazer um equilíbrio. Ah, Sossô, gratidão! Gratidão, tá? Eu vou cortar no meio aqui. Isso aqui vai sobrar, tá, gente? Isso vai sobrar fio, eu deixo separadinho. Daí a gente vai vir aqui no nosso telhadinho, bem na pontinha aqui, bem na pontinha aqui, a gente vai prender um fiozinho em cada lado. Do mesmo esqueminha, vai cortar um pedacinho do nosso feltro que a gente usou, tá? Um pedacinho. Que bom que eu tô conseguindo ficar aqui, gente, porque olha. Eita, que a minha barriga chegou a doer, tá? Só vou vir aqui na minha pontinha, ó, assim, ó, um dedinho, tá? E vou prender o meu fiozinho. Pode deixar lá na rua, meu filho. Ó, peraí, vou mostrar pra vocês. Ó, tá?
E a mesma coisa eu vou fazer no outro lado. Vou prender o meu fiozinho da mesma forma. Não tem medida de fio, tá, gente? Não tem medida, porque a gente vai ter que equilibrar no peso, tá? Ó, tá? Ó, prendi o fio, ó, tá? Agora, o que eu fiz? Eu peguei uma agulha mais grossa, até não sei se a minha agulha vai estar por ali, espero que sim. E passei esse fio encerado dentro. Vamos ver se vai dar nessa. Vou dar uma apertada ali com os dentes pra ver se era essa. Esqueci da minha agulha, né, gente? Esqueci de ver a agulha pra vocês. Não, mas não é essa. Deixa eu olhar aqui. Ai, não bate no telefone, profeline. Não bate no telefone pra não cair as coisas, dona Aline. Vou pegar aqui, ó. Essa aqui. Aí eu fiz assim, eu peguei aqui, passei o fio na agulha, tá? E aí eu vim no, na minha casinha, e pra mim foi essa foi a parte mais difícil, tá, gente? A parte mais difícil da peça é equilibrar o peso dela. Eu vou botar ele aqui adiante, vamos ver como é que vai ficar. Eu só introduzo ele aqui no, entre o meu caseado e saio com ele lá no outro lado, tá? Ó. Certo? Deixa eu virar um pouquinho aqui na minha mesa bagunçada para ver se vocês conseguem olhar. Deixa eu olhar se ele não tá descarregando. Não, tá ali, tá? Aí vocês coloquem ele ali, ó. Tá? Tá dando para enxergar? Vocês conseguem ver? Ó. Tá? E deixa ele, solta ele aqui. Vem aqui com esse aqui agora. Vai passar ele por dentro da agulha. Isso aqui é uma agulha de tricô, tá, gente? De costurar tricô. Ela é uma agulha mais grossa. Mas mesmo assim, eu vou dar uma amassadinha com os dentes na pontinha do fio. A gente corta fora depois, né? Não vai junto com o nosso cliente. Não deu. Essa aqui, o passa-agulha não vai funcionar. Isso, já passou, tá? Ó, daí tu posicionou ele perfeitamente na mesa bagunçada, né, seu som? Mas vamos lá, vamos lá. Não vou mexer muito na mesa agora, tá? Pra não dar problema de eu sacudir ali. Eu venho aqui, ó, e posiciono aqui, mais ou menos onde tá o rabinho do meu passarinho. Entre os meus pontinhos, tá? Vou ali, vou ver, coloco entre os meus pontinhos e saio lá embaixo. Vou mostrar pra vocês, ó. Ele cai assim, mas depois ele se ajeita, tá? Porque a gente bota ele mais pra cima, tá? Se vocês for ver esse aqui também, ó. Tá, ó. Ele fica meio balançadinho, mas ele se ajeita depois com outro peso. Aí, agora, esse aqui foi o dodói, gente. Eu vou puxar, deixar menos casinha, não deixa a casinha tão alta, tá? Esse aqui é a parte mais complicadinha, assim. Eu tive que pendurar, tive que soltar, tá? E aí, a gente vai colar nessa plaquinha aqui, tá? Que a gente vai colar aqui. Eu vou segurar aqui com um desses clipezinhos, pra nós ver se mais ou menos nessa posição vai dar um peso, tá? Essa foi a parte que mais complicou, para falar a minha verdade para vocês. Eu tive que ir fazendo até que ele se adaptou e ficou certo. E vocês vão ter que ir fazendo também, tá? Porque vai depender do peso que vocês colocarem de. Ó, já deu certo de primeira agora, tá vendo? Ó. O que que eu fiz de diferença? O outro me deu muito trabalho porque eu deixei muito próximo do meu passarinho. Vocês estão vendo que esse aqui ficou mais diagonal, assim, ó? Tá, o fiozinho, coloquem ele mais na diagonal do que assim, porque eu levei mais ou menos uma meia hora para conseguir equilibrar o peso correto desse ali. E aí, agora que eu vi que ficou, ó, eu só vou pegar e vou colar aqui, ó, que nem eu colei aqui, tá? Ó, ficou, tá certinho. Gente, tem uma opção muito linda aqui, é bordar pérola, né? Compra umas pérolas lá do Armarinho dos Sonhos, que tem bastante tamanho de pérola diferente. E podemos bordar a pérola. Aqui só vem aqui também, passa o teu a cola quente no teu e tranca o teu fiozinho aqui, ó, tá? Tu já usou o teu a tua vida lá que é o teu ganchinho, né? O teu ganchinho já segurou. Aperta aqui para segurar, né? Agora vamos soltar o nosso ganchinho, ó. E vamos cortar esse excesso de fio que tá sobrando aqui atrás. Tá? Eu pensei que tinha dado errado já. Mas fui eu que segurei tortinho mesmo. Ó.
Estão vendo que ele dá, ó, ele deu o contrapeso de novo, ó, tá vendo? Ó. Tá? Ó. O passarinho aqui eu fixar ele um pouquinho mais para trás aqui, eu vou dar uma apertadinha aqui de cola, ó, para ele dar um pezinho pro lado de cá. Ah, sim, Dulcineia, a gente quase não gosta de pérola. Tá bom, meu amor. A gente quase não gosta de pérola, né? Olha só, gente, tá vendo? O que eu digo de bordar pérola é aqui em volta, ó. Vai ficar de uma delicadeza só. Onde mais a gente pode usar? A gente pode usar meia pérola aqui no miolo da nossa flor, tá? Eu, pra falar a minha verdade, eu tava com um pouquinho miolo de flor, tá? Eu tô quase sem meia pérola ali pequenininha. Aí não deu, mas tá aí, ó, gente. Graças a Deus a gente conseguiu terminar. Esse aqui eu fiz lar doce lar, ó, pra gente poder botar na nossa casa. Esse aqui é de uma cliente, ele vai embora pra Santa Maria. Tá, é de uma cliente, ó. Eu cortei. Essas letras ali, gente, não tá junto no molde, tá? Mas eu peguei da internet, eu botei no Google, tá? Olha só. Gostaram? Gostaram dos meus passarinhos? Olha. Que lindo, olha. Ai, que mimo. Até eu. Eu gostei. É tudo que você faz. Ah, então vocês podem usar a criatividade de vocês para montar a peça de vocês como vocês gostam, né? Obrigada, Ana. Ficou bonito, né? Ficou muito delicado, né? Ficou bem bom de fazer, bem bonito de fazer. E é o que eu disse pra você: se vai fazer uma casa, pode fazer no lar assim, ó. Pode botar o passarinho, né? O filhotinho, a mamãe. Agora, dia das mães, pode botar o filhotinho olhando pra mamãe, né? Gente, muito obrigada. Obrigada por todo mundo que conseguiu voltar. Né? Agradeço ao pai lá de cima por ter permitido que eu conseguisse voltar. Liberou meu telefone para voltar. Né? Pra gente não ter que voltar um outro dia. Né? Obrigada, Simone. Obrigada. Gente, quem entrou nessa partezinha da live, né? Ela vai ficar gravada em duas etapas, tá bom? Não, Sossô, não vou deixar, esquecer de deixar. Vou deixar nos dois vídeos, tá? O link do grupo do WhatsApp, tá? Não se preocupem. E não esqueçam, tá, gente? Quinta de noite, às 19 horas. Acho que. Não, deixa eu ver ali. Deixa eu só ver pra vocês. Às 19 horas. Quinta de noite, dia 15, 19 horas, na página da Artes, Analane Artes Sublimações, tá? A gente vai ter uma live top da balada. Eu vou dar só um feedback para vocês aqui. Peraí, bem pequenininho o feedback, deixa eu tirar aqui. Só para vocês terem uma noção, olha aqui a base da nossa peça. Essa é a base da peça. Olha lá o que eu falei para vocês, ó. Olha lá. Pérolas, tá? Essa é a base da peça que nós vamos fazer na Analane Artes Sublimações, dia 15 às 19 horas. Eu espero vocês lá e torço para que meu telefone não surte, tá bom? Obrigada de coração. Um beijo e um abraço para todos. Um beijo bem gostoso de dia do beijo, né? E um abraço virtual para todo mundo, tá? Beijo, até!